agora falando de um assunto que é mais ou menos uma piada de mau gosto, né? A questão da ficha limpa vai ficar só para 2012. E isso, para quem tem ficha limpa, isso é péssimo, porque você acaba convivendo com aqueles que, de repente, não deveriam estar cumprindo um mandato. Está aqui para conversar com a gente, dar a sua opinião a respeito disso, o professor Roberto Carlos, deputado estadual pelo PT. Tudo bem, professor, deputado, ou deputado, professor? Boa tarde. Boa tarde, Giovanni, boa tarde, telespectadores. Primeiro, a gente já falou sobre isso aqui no programa em outras ocasiões, eu sei da sua opinião a respeito da questão da lei da ficha limpa, mas é mais ou menos como um gol contra, né, o Supremo deixar essa lei para daqui a... para as próximas eleições, né? Eu comparo o sentimento de frustração da população brasileira em relação ao ficha limpa muito parecido com aquele sentimento da derrota da emenda do Dante de Oliveira, né? Que a sociedade se mobilizou em 1984 pedindo eleições diretas, acabando com as eleições indiretas via Congresso Nacional. E o próprio Congresso derrotou. Então a frustração foi muito grande, que foi os representantes do povo que derrotou a emenda das diretas já. Nesse caso não, nesse caso a lei de ficha limpa surgiu no seio da sociedade, uma mobilização fantástica, uma grande mobilização popular. Esse projeto tramitou no Congresso, foi aprovado pelo Senado, pela Câmara, sancionado pelo presidente Lula. E quem se encarregou de jogar dar um banho de água fria nesse sentimento cívico da população brasileira foi o STF. Na sua avaliação, a população deve manter a mobilização e deve dizer até que ponto ela se sente indignada com essa decisão? Com certeza. E é bom, Giovanni, relatar aqui que eu disputei a eleição recentemente, né? Uhum. E estava pairando ainda a dúvida se valeria ou não. Mas a população, ela tinha, o eleitor, ele perguntava, né, pro vizinho se o candidato dela tinha ficha limpa ou não, procurava pesquisar no site da Justiça. Então, o fato de ter sido derrotado no STF e vai valer para 2012, ainda tem gente questionando se vai valer para 2012, mas o fato é que a sociedade brasileira ela se apropriou da ficha limpa. Então, daqui para frente, terá pouco espaço na política para aqueles que transgridem a legalidade. Eu não acho ele uma figura mais simpática, aí em minha opinião pública, o vê com muita simpatia, mas o ministro Gilmar Mendes falou mais ou menos o seguinte, que muitos fichas sujas, eles foram excluídos da política pelo voto e também porque tiveram o seu filme queimado durante o período eleitoral. Ele usou mais ou menos esse termo. Eu até concordo com ele. Exatamente. E o Giovanni, o voto, quando você lê os votos dos ministros, são fundamentados, né? É uma corte suprema, é uma corte com juristas capacitados, e o voto contrário, basicamente alegando que o princípio da anterioridade, né? Artigo 16 da Constituição. Mas os 5 votos favoráveis à lei do ficha limpa também são votos que, de certa forma, resgata a dignidade da população que lutou para que se implementasse nessa eleição. Tem algum efeito a população se mobilizar contra essa decisão? Tem, porque a própria Constituição diz que todo o poder emana do povo, né? Uhum. Então, sem sombra de dúvida nenhuma, não só o Congresso, mas o próprio Supremo se sensibiliza quando existe mobilização. Certo. Aí a gente pode falar, mas a mobilização de 84 não deu certo. Deu sim, porque aquela mobilização de 84, ela não foi efetiva no momento, mas depois... 2 anos depois... Nós voltamos à normalidade democrática. Existe uma ferramenta que não é muito utilizada no Brasil, embora prevista em Constituição, que é o plebiscito ou o referendo. Em poucas oportunidades, essa ferramenta foi utilizada. Se não me engano, foi na questão do presidencialismo ou parlamentarismo, a questão das armas também. Foram as duas únicas que me recordo. Você não acha que era o caso do povo dar a sua opinião? Em vez do Supremo? Com certeza, Giovanni. E eu acho que a democracia brasileira está caminhando para isso. Nós somos novinhos, né? Uhum. Nós passamos a eleger voltar a eleger presidente em 89, né? Então eu acho que a Constituição é de 88, então nós vamos caminhar para uma democracia plena, não tenho dúvida. O que você achou da comissão de notáveis para discutir a reforma política, por falar em mudanças? Nós temos lá Fernando Collor, Sarney e Itamar Franco e outros, hein?
Como tudo começa com comissão de notável e depois o povo toma conta. Você lembra que na Constituinte também foi a mesma coisa. Fizeram uma comissão de notável e depois a população começou a participar. Eu quero dar um destaque para a senadora Ana Rita. Sim. Que ela, quando viu a composição da comissão, que tinha 15 senadores e nenhuma senadora, ela reivindicou a participação da mulher no debate. E conseguiu, tem 3 parlamentares participando dessa comissão. Inclusive ela, que mesmo sendo suplente de senador, ela é contra a figura do suplente. Não era esperado outra coisa, porque a Ana Rita tem uma trajetória de muita transparência, muita ética. Realmente é um bom quadro que nós temos no Senado. Muito obrigado pela presença, deputado. Volte sempre. Eu que agradeço e estou à sua disposição.